Galerinha, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao Shalom Centro Automotivo. Hoje eu vou dar uma diquinha rápida para vocês do Honda Civic, né? 2003, 1.8 16 automático, né? O carro está com 153 mil rodadas de odômetro, um carro espetacular, muito bonito mesmo esse carro. Esse carro estava com um barulho muito grande na suspensão do lado direito, né? Tava com um barulho estradecedor desse lado, mas muito barulho, batia tudo. Foi substituído os dois batentes, as duas bieletas, o terminal de direção desse lado e o pivô. Foi trocado o óleo do motor e o filtro de óleo, né? Vou mostrar pra vocês aqui as pecinhas dele. Está com casa cheia hoje aqui, galera. Tá bem complicado. Ó, esse aqui é os kits batentes, tá? Foi substituído também. Esse aqui é os batentes do coxinho, tá? Aqui, batente do amortecedor, né? Ó, todo quebrado, eles estavam todos quebrados. Eles ali, ó, todos quebrados. Um barulho estranho, olha aqui, ó. Ó, galera, ó. Ficamos, ó, o Civic é esse aqui, viu? Honda é esse aqui, ó. Quebra bastante batente, né? Ó. Olha. É que vocês vão conseguir pegar, mas olha o terminal de direção. Uma bateção brava, muito mole. Tava batendo demais. E as duas bieletinhas, né? O pivô não sei onde foi parar, deve estar lá pra dentro, tá? O óleo, a gente tá usando a Voline 1030, tá? E o filtro de óleo também, que já foi pro recipiente, né? Aproveitando, a gente vai dar umas diquinhas aqui, ó. A gente tá com o Vectra aqui, tá? Então, galera, esse aqui é o barulho do Civic, tá? A gente tá com o Vectra aqui, 98. Esse Vectra, que aconteceu? Tava uma batedeira aqui também, galera. Ele espanou, tá vendo aqui, ó? Aqui a gente já fizemos rosca. Ele espanou essas três porcas, tinha soltado os três parafusos do suporte do coxinho do amortecedor, suporte do coxinho do câmbio. Ele soltou e tava quadro preso aqui. Tava o câmbio batendo no agregado, tava uma barulheira insuportável. A gente já fez rosca, né? Agora a gente tá procurando os parafusos, vamos colocar uma trava química e um coxinho novo, né? Essa paratinha aqui, ó, queimou junto do cabeçote, né? Aquela Power 1.016, né? Ó, queimou no 4 cilindros. A gente já tá dando uma adiantada nela, né? Pra mandar o cabeçote pra retífica, que já tá fora ali. O Tempra, finalmente, já colocamos a caixa de direção nele, né? Vai embora. Space Fox vai ter um vídeo show de bola dela. Tá prontinha, também queimou junto de cabeçote, né? Já fez o cabeçote, ficou top, revisão top. Até o radiador dela é novo. Ó, o radiadorzinho é novo, tá? Show de bola. Vai ter um vídeo especial dela. Que é o Civic, né? A lasanha, né? O Megane 1.6 16 válvulas com problema brabo também. Que esse aqui vai soltar um vidinho da hora. Esse carro aqui, galera, ele passou por umas duas oficinas e ninguém conseguiu fazer ele pegar, funcionar. Morreu do nada, não pegou, né? E como a gente conhece um pouquinho esse motor já, K4M, né? 1.6 16 da Renault. 10 minutinhos eu fiz ele funcionar, né? Mas é segredo de estado, né? Mas já tá pegando, ó, bonitinho. Os bicos já tá pulsando, tá vendo? Show de bola. Tensão. Já tá show de bola. Tá esquentando aqui, beleza? Depois eu vou fazer um vidinho separado aqui, porque eu sei que tem muito amigo reparador que sofre com esses motores. Troca tudo e não resolve, né? A gente também estamos com uma S10 2.4 8 válvulas 2015, né? Das novas. Ela tá com 83 mil rodadas de odômetro e tá acendendo a luz de injeção eletrônica, né? Provavelmente som do catalisador. Esse carro já foi trocado 2 vezes o catalisador dela e deu problema. Provavelmente agora vamos pra cima das sondas, beleza? Gostou? Deixa um like pra gente aí, se não é inscrito, se inscreve no canal e compartilha nossos vídeos. Valeu!